Box 141, Guarita Trinca. Criador e expositor Luiz Carlos Ardengue Filhos. Estabelecimento Fazenda Guarita, Palmeira das Missões. E o domador Jonathan Teixeira. Média das andaduras. Onze e cem. Box 141, Guarita Trinca. Por granizo 184 da Vendramin e Sol de Maio Codiciado. Criador e expositor Luiz Carlos Ardengue, sobrinho e filhos. Estabelecimento Fazenda Guarita, município de Palmeira das Missões. O ginete Jonathan Teixeira. Média da figura 9.750. Penalizado por reações.
O assalto do banco lá, não te acordaram lá na hora que explodiram? Ah, uma certa hora. Os brigadianos ficaram com medo de ir lá, né? Faltou luz. Também. Daqui a pouco eu vi um campinho de bota, um cara roubava uma coisa e o cara faltou luz, levantou. Era os caras, acho que disparando coisa. Era os que espregaram, não, nem chegaram. São dois brigadinhos, ficaram com medo. Concluída a prova do box 141 e a média 10.500. Autorizado. Deu, concluída a prova do box 141. Penalizado por não manter a andadura e reações. E a média, 8.250. Deu. Deu. Ambulância, por favor.